Ministro, o que é isso, princesa? Onde é que é a festa? O que houve com essa menina? Nada, tá super elegante. Vem cá que eu quero ver de perto. Dá um beijão, vem cá, vem cá. Olha só que maravilha. Vem cá. Vem vai cá. Lá, vovó, vai lá. Deixa eu ver isso. Ô, menina, pelo amor de Deus, onde é o baile de carnaval, hein? Ah, gente, a tia Dinah me pintou, eu adorei. É, adorou, mas vai limpar esse rostinho que o tio não gosta de te ver assim, não vai? Vai lá, vai lá. A menina tá pintada demais. Mas, querida, a Dinah é engraçada mesmo, viu? Mas ela se veste como uma mocinha. E a Bia, que é menina, ela quer envelhecer. Pode, né? Andreza, você perdeu uma excelente oportunidade de ficar calada. Nossa, calma, gente, não quis ofender eu, hein? Olha, gente, eu adorei a minha maquiagem, eu não vou tirar, acabou. Tá certo. Muito bem, Beatriz, o que eu gosto de você é a personalidade. A Andreza não falou por mal, não, de nada. E ela tem razão. Essa maquiagem tá exagerada pra uma menina da cidade. Engraçado, homem, não é? Se fosse sobrinha de outro, bem que você gostava, né? Que absurdo. É. Nada disso, gente. É que a Bia não precisa de artifícios, ela já tem a beleza da juventude, basta. Eu entendi mal, a senhora tá chamando a gente de velha. Se for pra mim, vai ser uma surpresa, porque a mamãe não costuma ser indelicada. Deixa eu tomar um licorzinho. Alguém sabe da Beatriz? Beatriz! Agora vai lavar a carinha, vai, filhinha. Não vou lavar, mãe. A tia Dinah falou que... A tia Dinah fez uma brincadeira com você que já acabou. Aproveita, tira essa roupa, arruma o cabelo, porque você está bastante ridícula. Ô, Estela, que isso? Eu sou uma adolescente, que isso? É adolescente? Mas eu sei qual é a mão de obra, tá bem? Vai. Um soco, tá, mãe? Eu vou, mas eu não vou tirar. Não, não vou tirar. Não vai o quê, menina? Não. Estela, não precisa ser assim. Que exagero. Você é muito rígida com essa menina. É. Acontece que eu sei a filha que eu tenho, Dinah. Estela, pelo amor de Deus, a Dinah tava só sendo carinhosa com a Bia, não exagera. Pelo amor de Deus, Raul. Perequetar uma menina desse jeito, toda maquiada, ridícula. Até parece que vocês não conhecem a Beatriz. Encucada do jeito que ela é, cheia de frescura e tal, vaidades, vive atrás do pai. Eu sei muito bem a filha que eu tenho, tá bom? Tá certo, tá certo. A Dinah exagerou um pouco. Aliás, sobra na sua irmã o que falta em você, né? Porque a maneira de você educar sua filha é um exagero, né? Você trata a menina como se ela tivesse 8 anos de idade, gente. Calma, não é assim. Tem que haver um meio termo. Mamãe, eu não quero que a minha filha sofra o que eu sofri, tá bem? Estela, Estela, não complica. O problema não é maquiar ou não maquiar. Eu concordo com você, a menina tá exagerada. O problema é a maneira como você coloca as coisas. A Bia vai crescer, quer você queira, quer não. E você tá jogando suas frustrações em cima da menina, não pode ser assim. É? E o que que o meu irmão maravilhoso sugere que eu faça? Toma um rumo na tua vida, Estela. Toma um rumo na tua vida. Arranja um homem decente, um homem que goste de você. Tava demorando, hein? É, o Alberto, por exemplo. Alberto é maravilhoso. Concordo com o Raul, hein? O Alberto, olha, é um bom partido. Solteirão e vocês formariam um ótimo casal. Também acho. Olha aqui, ó. E o principal, o Alberto é livre. E você já procurou saber se o coração dele também é? Peraí, o Zeca te leva. Não, não precisa. Vai, leva a Carmen lá. Não, não me ofereça, que eu tô muito cansado, viu? Desculpe. Tudo bem, seu Janão. Olha só, o próximo final de semana é você que passa comigo, tá? Ai, Carmen, coitado do Alexandre. Ele deve estar super chateado de não ter aparecido. Ah, amiga, tem que ser assim. E olha só, o outro domingo você também não vai. Poxa, a gente arruma uma coisa bem legal pra fazer, tá bom? Carmen. Quê? Do jeito que você fala, até parece que você entende muito da vida, do amor. Eu nunca te vi com um namorado. Eu já te falei, Lisa, eu já tive um amor. Ele morreu? Sumiu, foi estudar fora, nunca mais voltou. Você acredita que ele nunca me escreveu uma linha? Mas vocês brigaram? Aconteceu alguma coisa? Não. A gente se amava demais. Eu sei que eu não consigo me interessar por outro homem. Eu acho que... eu nunca vou conseguir amar de novo. Que isso? Que isso, Carmen? Você mesma vive dizendo que a vida continua, que tem que partir pra outra? Eu sei, minha amiga, mas eu já tentei uma vez, Liz. Eu só me dei mal. Tão cafona que eu vou te falar agora, mas esse meu coraçãozinho aqui, eu tranquei a cadeado e joguei a chave fora.